Porque desde a idade de 3 anos eu me lembro como começou o mundo comigo. Na idade de 3 anos eu tenho foto aí para comprovar. Sempre fui honesto, cumpri a lei rigorosamente que meu pai exigia. Quando ele foi delegado em Paraibuna, não tinha presos. Era só bêbado de vez em quando, que tomava lá um porrezinho, queria bater na mulher, bater nas crianças. Então prendia lá, levava para a cadeia, ficava lá umas 2 horas, ele dava uma boa lição de moral no Pedro. Saía, largava até de beber. Que meu pai veio de Paraibuna para cá em 1925, que ele era delegado de Paraibuna, delegado de polícia, nomeado. Naquela época não tinha polícia militar, não, era captura, nem a força pública não tinha. Ele veio embora para cá, para São José, pela seguinte coisa. A primeira esposa dele fugiu com um primo dele, desapareceu. E largou ele com uma garotinha de 3 anos. São José dos Campos, naquela época, há 90 anos atrás, 90 e poucos anos, há quase 100 anos atrás, era São José era subordinado a Paraibuna. Paraibuna era a capital do café. Exportava café para o mundo inteiro. As fazendas de café eram tudo rodeado ali por Paraibuna, né? Que era da família Calazans, família Batubano, família... Enfim, tinha várias famílias ali que era uma família só, era muito ligada com a outra. E aí meu pai ficou muito desgostoso, ele não tinha quem tomasse conta da menina. Porque viajou o Brasil inteiro, no Chevroletzão Ramona que ele tinha, atrás da mulher para matar, mulher e o primo. E ele matava mesmo se ele encontrasse, mas não achou mais. Sumiu, desapareceram. E ele ficou com a menina, 3 aninhos, a filha dele, e a mulher desapareceu. Eu tenho as fotos, tenho tudo, eu já fiz a mão, a moto. Aí acontece o seguinte, meu pai descobriu que a minha mãe estava morando sozinha com uma filha também, de 2 anos de idade, ficou viúva. O marido dela era empregado da fazenda do Patizá, fazenda do café, e foi um amigo dele, de ciúme, que ele era muito cotado com o patrão, era assim como o patrão gostava muito dele, que era um camarada da fazenda muito eficiente, né? E o cara de ciúme matou ele com uma foiçada no pescoço. Aquela foice de cortar capim, que ele era panche. Matou o marido da minha mãe. Aí minha mãe ficou viúva com a menina, não tinha onde ir, sozinha. Tinha que entregar a casa lá que ela morava na fazenda dos colonos para outro que vinha trabalhar em lugar do marido dela, né? Aí meu pai descobriu, por intermédio de um outro primo dele, que é Bento Maia, da família Maia, em Paraibuna, né? Bento Maia, que era primo-irmão do meu pai. Aí foram lá na fazenda e meu pai trouxe ela para morar. E meu pai tem armazém em frente ao mercado de Jacareí, em Paraibuna, em frente ao mercado de Paraibuna, ali na Rua da Bica. Uhum. Em frente ao mercado, tem a casarão, até hoje, lá onde meu pai tinha o armazém, né? Venda, né? Mas seu pai trabalhava na delegacia e tinha mercado ao mesmo tempo? O meu pai era delegado e tinha essa coisa, porque a mulher tomava conta. Ela fugiu, largou, abandonou tudo. Uhum. Aí o meu pai ficou numa situação difícil. O que aconteceu? Aí meu pai descobriu que essa senhora tinha ficado viúva, que é a minha mãe. Aí foi lá na fazenda junto com esse outro primo dele, Bento Maia, e trouxe ela como empregada dele para tomar conta da filha dele, para ele poder dar serviço na delegacia e tomar conta da casa, fazer tudo que precisava do armazenzinho, tudo que ele tinha. Uhum. Aí acontece o seguinte, a minha mãe morou como empregada do meu pai 6 anos com ele. A cidadinha pequena, o povinho, bate a língua no dente mesmo, né? Mas minha mãe era 100%. E o meu pai foi com o tempo, ficou gostando demais da minha mãe, porque minha mãe era um pé de boi para trabalhar. Fazia de tudo, de negócio de quitute, para vender assim, chegadinho. Enfim, era uma mulher como foi a minha esposa aqui para mim, né? E então ele acabou um dia, falou para minha mãe, olha, nós vamos embora para São José dos Campos,
E lá nós vamos casar. Assim como a senhora serve para ser minha empregada, que não tem mais outra que sirva melhor que a senhora, porque minha esposa serve, já apareceu, já deve até ter morrido. Aí casou com a minha mãe. Conseguiu conquistar a minha mãe e casou. E veio a filharada depois, né? Aí meu primeiro irmão, meus três primeiros irmãos nasceram em Paraibuna. Meus três primeiros irmãos. E eu nasci aqui em São José, depois de 2 anos que ele veio embora para cá, para São José, meu pai, né? Uhum. Ele pediu transferência, veio morar aqui em São José. Ô, seu Maim, eu quero saber como que era a sua infância, o lugar que o senhor cresceu, eu quero que o senhor me fale o que o senhor lembra. A minha infância? Isso, é. A minha infância é o bairro ali, onde está hoje o CTA, a portaria do CTA. Ali começava a chácara do meu pai, ali tinha três donos. Era a chácara do meu pai, do seu Emílio Sanches e do seu Lindorfo. Era três donos que tinha, três chácaras tinha ali. Plantação de tudo, meu pai plantava de tudo. Laranja, fruta do norte ele ia buscar para plantar. Quer dizer, quando ele veio de Paraibuna para cá em 1925, 2 anos depois eu nasci. Nasci em 1927. Quando ele veio de Paraibuna, ele já veio com meus três irmãos que nasceram em Paraibuna. E mais a minha irmã, que era filha da minha mãe, que ele ajudou a criar. Então as duas, minha irmã, uma por parte de pai e outra por parte de mãe, não eram irmãs as duas, mas cresceram criadas junto como irmã. E ficou, né? Ô, Zumaim, então, o senhor falou que lembra desde os 3 anos de idade, né? Como é que é? O senhor falou que tem memória desde os 3 anos. Ah, desde 3 anos de idade eu lembro tudo. O que, que o senhor fazia quando você tinha 3 anos? Ah, quando eu tinha 3 anos eu brincava com carrinho. Eu tenho aqui fotografia de quando eu era... Aqui estou eu, na porta da Aparecida, na cidade Aparecida aí. Quando eu tinha... Aqui eu estava com um aninho, quase 2 anos. Uhum. Então, o senhor falou que brincava de carrinho, né? É, brincava com carrinho de lata que a gente mesmo fazia. Ah, de caixa de fósforo. Uhum. Então eu me lembro quando eu tinha essa idade. Eu brincava na rua ali, do lado de frente da... hoje está o novo hotel. Entendeu? Ali que era a casa que meu pai... Meu pai tinha um roado de casa, tinha 8 casas. Um roadinho com 8 casas. Casa de aluguel? É casa de aluguel. Morava numa e alugava as outras, uhum, né? Casa grande, mas aquelas casas antigas, feitas de taipa. Entendeu? A parede era taipa, o senhor quer taipa, né? Mas é taipa de sopapo, assim? Exatamente. E alguma era de pau a pique com barro. Sim. Entendeu? Que tempo, o senhor sabe como é que é? Quase 100 anos atrás, né? Era tudo à vontade, ninguém matava ninguém, ninguém roubava ninguém. Era uma beleza. É como dizia os antigos mesmo, é o tempo que eu era feliz e não sabia, né? Então, acontece que quando meu pai veio para cá, para São José, que eu estava dizendo, e eu nasci em 1927. Olha bem para o senhor ver que coisa. Eu nasci no dia 7/7/1927. Era de parteira naquele tempo, não era? Era parteira que servia. Tinha aqui a seguinte parteira. Dona Frederica trabalhava com o Dr. Rodrigo Dórias. Era parteira diplomada mesmo, de primeira classe. E tinha várias outras parteiras. Tinha Dona Maria Bittencourt, que foi minha parteira. Nasci com a Dona Maria Bittencourt, que era uma senhora já bem idosa, mas é... nasci a criança, nasci com maior beleza. Hoje é tudo na base de maternidade, é tudo cheio de coisas que naquela época era de completamente diferente e a pessoa nascia sadia, a criança nascia sadia, nascia normal. Então acontece o seguinte, deixa eu ver em que ponto eu parei a conversa. Eu perguntei se as crianças nasciam de parteira. O senhor lembra como que era? Assim, eles falavam o que acontecia, assim, ou eles tiravam as crianças de perto? A mãe da gente dizia que era a cegonha que tinha trazido.
Não falava para a gente, não. A gente pegava e falava, mãe, a senhora está gorda, por quê? Se não é, filha, é que a cegonha trouxe o nenê e pôs aqui dentro de mim. Entendeu? Logo você vai ter um irmãozinho para brincar com você, ou uma irmãzinha. Falava a gente assim, né? Porque tudo era inocente naquela época, né? Não tinha malícia, não tinha nada. Agora eu vou tocar uma musiquinha dos Pampas, lá dos Estados Unidos. Na sua casa tinha rádio? Ei? Na sua casa tinha rádio? O primeiro rádio que veio em São José dos Campos foi na casa do senhor Pedro Rachid, que era, ele tinha casa Rachid ali na rua Maitá, na esquina ali da rua Maitá com a rua Major Tan Domingues. Era casa Rachid, Pedro Rachid, senhor Pedro Rachid, que ainda tem o filho dele, está vivo aí, o Jaime Rachid, está vivo aí, que foi dono do hotel, primeiro hotel que teve São José dos Campos ali na Praça Matriz. O começo de São José dos Campos era uma coisa que só eu posso lembrar daquela coisa maravilhosa que era São José. E o rádio que eu perguntei? O primeiro rádio que veio foi na casa de seu Pedro Rachid. Mas vocês iam escutar a rádio lá, é isso? Não, aí depois veio na casa do seu Guzmão Porto, que é hoje onde está um novo hotel também, que era vizinho nosso, do meu pai, era coligado ali. O seu Grumão Porto era o armazém dele, logo embaixo, para frente um pouco do meu pai, quase dentro da portaria do CTA. Hoje é a portaria do CTA, né? Que ali começava a chácara. Como que fazia? Aonde que fazia compra? Para comida, para roupa? Era os armazéns, vendinha. Meu pai tinha a venda dele, tinha sua ameaça de que era sírio-libanês. Quando ele veio para cá, para o Brasil, quem deu uma mãozinha para ele foi meu pai. Ele montou uma vendinha e era tudo ali na rua Paraibuna, da onde está hoje, do viaduto para lá. Tá. Entendeu? E não tinha o mercado municipal? Tinha, o mercado já é antigo. Já tinha? O mercado aqui municipal do centro, Mercadão, muito antigo. Então, mas o que vendia no mercado e o que vendia nas vendas? Vendia tudo que era assim, da natural, da... que vinha os roceiros aqui do Putim, do Serrote, desses bairrinhos que ainda existe hoje, o nome já, hoje já não é bairro, mas já é, já, quer dizer, é bairro, mas já é uma cidadinha praticamente, né? E vinha aqueles sitiantes, né, que plantava verdura, vinha vender tudo aqui no mercado. E tinha os açougues, o matadouro era aqui onde está o grupo escolar, ali na final da Siqueira Campo. Ali que era o matadouro da cidade. O gado para matar vinha na rua, para a rua, atravessava a rua 15, a boiada passando para a rua 15 para vir para o matadouro. Trazia tudo para passar para a rua 15 de novembro e ia para o matadouro, lá na rua Siqueira Campo. Que aqui não tinha passagem ainda. Aqui o fundo de vale era um mato, era um brejo. Tinha aí banana do brejo, tinha ananás, que parece abacaxi selvagem. E tinha maconha. O quê? Maconha, era nativo aí. Como assim? A Fundo de Vale? É. Maconha era nativo, só que o nome era outro. Cânhamo. Cânhamo. É. Escreve a mesma coisa, com a mesma letra, maconha. É, se inverter a sílaba. É, mesma coisa. O senhor escreveu maconha e cânhamo. Só que naquela época, a pessoa usava como remédio. A sementinha vendia em caixote. Ah, vendia? A semente do cânhamo, que era maconha hoje, vendia em caixote, em armazém. Vocês vendem o empório,
Ali na Roma estava, meu pai vendia ali, tinha semente do cânhamo, tinha o cânhamo, tinha outros vários espécies assim de alpiste para dar para passarinho. Principalmente o passarinho caseiro, que era o canário da terra e o canário do reino. E quando mudava a pena, ele ficava muito fraco. Então dava o cânhamo para ele. Semente da maconha, que hoje é maconha. Uhum. Agora, a maconha pura não faz efeito maléfico nenhum, é remédio. Uhum. Inclusive que eu tenho aqui na perna, uma cicatriz, uhum, que o meu cavalinho pônei, que o meu pai comprou, uhum, me arrastou na cerca de arame, onde está hoje o, uhum, o novo hotel, ali que o meu pai tinha, criava gado, criava porcos, porcos na rua, e o carrinho, e o cavalinho me encostou na cerca de arame aqui. Tem a cicatriz até aqui. Hoje. Olha o tamanho da cicatriz que abriu aqui, aquele arame farpado. Entendeu? Quase me matou. É, sabe o que curou isso aqui? Com a folha da maconha espremida, põe aqui misturado com um pouquinho de sal. Aí só ficou esse sinalzinho. Olha só. E servia para mais alguma outra coisa, a maconha, não? Maconha? É. Usava como remédio. Mas para quê? Ninguém fumava maconha. Ninguém fumava? Ninguém fumava. E agora acontece o seguinte. Hoje a maconha ela faz esse efeito porque o traficante tem outra mistura que ele põe na maconha, uhum, para dar esse efeito maléfico. Uhum. Que a maconha pura não faz mal nenhum. Não estou fazendo propaganda, não. Absolutamente. Estou contando que é a realidade, que eu fui, uhum, criar no meio da maconha. Nunca fumei maconha. Uhum. Legal. Entendeu? Eu fumei uma vez porque eu ia fazer curso de piretagem seguro no Instituto de Investigações Criminais lá do Bechara, no Rio de Janeiro, eu tenho documento aí para provar. E então eu tinha que experimentar a droga para saber o que, que era a droga. Uhum. Porque vinha lá, ele mandava lá do Rio para a gente, né? Estudando, fazendo curso de piretagem seguro e de detetive. Eu tenho meus documentos aí, tudo que eu, uhum, guardava, isso aí tá fácil para mim ver. E qual que foi o efeito que deu? O que aconteceu? Hein? Quando o senhor fumou, o que, que aconteceu? Maconha? É. Nada. Nada? Nada. Dava assim uma sensação de... Quando eu aprendi a fumar cigarro, que eu fumei cigarro de fumo. Fumei um pouco uns anos. Fumei 8 anos. Uhum. Depois que eu me casei, minha esposa fez eu largar de fumar. Uhum. Porque ela mandou eu escolher, ou eu ou ela. ou cigarro ou ela. Eu preferi ela, lógico, né? Foi uma... A maior riqueza que eu tive na minha vida foi a mãe das minhas filhas. Né? Mas não deu nada? Hein? Não deu nada a maconha, então? Absolutamente nada. Dava uma sensação de bem-estar, uhum, na gente. Ô, Sumainha, o senhor falou de remédio. O senhor lembra o que, que tinha de remédio diferente naquela época? O que, que o farmacêutico dava? Ah, era homeopatia, né? Tinha... Meu pai comprava em São Paulo o Oratorinho. Tinha uma homeopatia fiel. Uhum. Meu pai curava a pessoa com plantas, remédio de planta que ele conhecia, e mais a da homeopatia fiel, que era tudo em latim o nome. Era picacônio, briônio, beladônio, alium sativum, era tudo em latim, as palavras da dozinha. Vinha em vidrinho, como, uhum, esse aqui, era desse tipo aqui, quer ver? E eles não chamavam dosa? Dosa? Dose. Dose? É. Ele chamava dose. Então, vinha tudo vidrinho assim. Uhum. Cada vidrinho dava para fazer 100 copos de, uhum, de água. Sim. Desse copo comum que a gente toma água. Vinha em vidrinho assim as doses. Alium sativum, picacônio, briônio, uhum, beladônio. Era tudo com um, entendeu? Uhum. Vinha 100 vidrinhos diferente. E vinha o livrinho ensinando como preparava mistura de uma dose com a outra de acordo com o que o paciente estava sofrendo. Uhum. Entendeu? O cara, por exemplo, pegava uma pneumonia, meu pai adicionava lá aquelas doses lá pelo livrinho, ele estudava, lia, senão meu pai não teve processo, ele aprendeu a ler, escrever, fazer tudo de livre vontade que ele tinha, conseguiu. Quando meu pai preparava a dose, ele perguntava para o paciente o que está sentindo, entendeu? Ele ia lá e dava uma tomada assim, assim, direitinho, de uma hora, uma colherzinha. O cara está desenganado no médico, no outro dia estava andando na rua.
Legal. Era um negócio fantástico, era um negócio que parecia até um milagre mesmo, viu? É. E tinha, então, tinha benzedor, benzedeira? Tinha, benzedeira. Tinha? É. Meu pai tinha lá os camaradas que trabalhavam com ele, ajudar a matar porco, para trazer para o açougue na cidade, uhum. Porque tinha o chiqueirão, onde é hoje o caminho das praias. Lá que meu pai tinha chiqueirão de porco, entendeu? Aonde o contingente de soldados do meu tio da Revolução 32, em 1932, se alojou ali. Uhum. Botou as porcaiadas para correr lá no campo onde era abandonado um tal CTA hoje, e se alojaram quase 300 soldados do meu tio, que vieram a pé, da divisa de Queluz, aqui até São José, chegaram aqui, não aguentaram. O meu tio aproveitou, ficou quase um mês o contingente dele aguardando para vir de São Paulo trem, para levar eles embora. Dormir lá, misturar lá com os porcos. Foi um negócio fantástico. 1932, eu tinha 5 anos de idade. Então, e você estava falando do benzedor, benzedor. Ah, tinha as benzedeiras. Benzedeira. É, tinha a Dona Maria Sebastião, o nome dela. Tinha Dona Minervina, era uma senhora de cor, mas era uma cozinheira. Eu fui filho de leite dela. Ah, é? É, deu mamar para mim quando era garoto, que minha mãe tinha pouco leite. Uhum. E ela tinha leite de sobra, uhum. Essa Dona Minervina. Eu tive uma doença que curou com o leite dela. Eu tenho Dona Minervina, foi minha mãe de leite, uhum. Entendeu? Como é que o senhor começou a interessar por música? Conta assim, foi de criança ou foi mais velho? Ah, eu comecei com música já garotinho. É? Quantos anos você tinha? Eu tenho uma foto aqui, eu já vou mostrar pro senhor. Deixa as fotos para depois, a gente Meu busca Deus ela. Deus, onde é que foi parar essa Senão foto? Senão o senhor vai ficar procurando e nós não vai conseguir conversar. Deixa depois a gente acha. Depois. Eu tenho uma foto aí quando eu tinha 6 anos de idade. Com meus dois amigos que tocavam violão, eu sentadinho com o pandeiro na mão, pandeiro no meu estava com o couro furado. Então nós tiramos uma fotografia onde está o novo hotel hoje. Ali na esquina ali, nós sentadinho de frente para a estradinha velha Rio São Paulo. Ali era a curva que vinha da Vila Ema, fazia a curva, pegava aqui, subia no Jardim Paulista, dava a volta para lá, até pegar a estrada que ia para Aparecida do Norte. De São Paulo, Rio, um dia e meio de viagem. 18 horas de viagem de São Paulo, Rio. Oi. Daqui a Gendemelo era 2 horas de viagem. Daqui a Jacareí era 1 hora e meia, 2 horas de viagem. Uhum. É que é a estrada antiga, né? E me lembro muito bem, eu tinha 6 anos de idade, eu com o pandeirinho sem couro na mão. E daquela época eu já gostava de bater pandeiro. Aí depois, com o tempo, fui aprendendo outros instrumentos, né? Como eu tenho aí, toco harmônica de boca, contrabaixo, aquele contrabaixão grande, eu tenho a foto aí. Vê aí, filho, tá aí nessa coisa aí. Mas, seu Maí, que tipo de música que o senhor gostava quando era criança? Ah, quando era criança, de tudo que é música. Todo pra tipo? Pra mim, tudo que é música de boa qualidade. Hoje, por exemplo, é uma boboseira que os compositores hoje não têm romantismo. Não. Os compositores de hoje não têm romantismo. Agora, do meu tempo, os grandes compositores, que já estão todos lá com Jesus, entendeu? Já foram embora, já não estão mais aqui no mundo. Mas eu, para mim, música é música. De boa qualidade, porque tem a música de péssima qualidade. Principalmente quando tem música profana. Eu detesto. Odeio música que bole com Deus. Não pode? Deixa eu ver, Francisco Alves, grande cantor. Grande, morreu, rei da voz, aquele era o verdadeiro rei da voz. Porque eu atribuo a morte dele um pouco de castigo. Porque, sabe aquela música de carnaval? Maior é Deus no céu e nada mais. É lógico, não, foi carnaval. Ai, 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 ai. Por isso ele na terra não volta. Mas que, opa, pera lá, vai voltar. Tá próximo, seu Francisco. Está próximo do mestre vir aqui para botar isso aqui em ordem. Vai vir, eu tenho certeza. Eu me sinto, converso com ele. Depois que a minha esposa faleceu, eu vou contar cada coisa para o senhor, que o senhor vai ficar bobo. Vou provar aqui dentro da arca que eu moro, que Jesus me deu. Agradeço meu pai, minha mãe e meu Jesus.
porque eu tenho essa casa aqui. Aqui é a minha igreja. Aqui eu faço as minhas orações de acordo com o que Jesus exige. Eu acompanho direitinho. Eu dava dízimo na igreja, não dou mais. Vou dar dízimo, sabe para quem? Diretamente para quem está necessitado. Agora, eu parti para a música. Eu estudei, fiz contabilidade, não cheguei a pegar diploma, mas estudei contabilidade, conheço bem contabilidade, mas nunca trabalhei em profissão de contabilidade. Meu ganha-pão, criei minhas filhas, três filhas, estudaram, algumas são formadas, uma delas é formada, tudo com dinheiro de música. Eu fui fundador, sou fundador do primeiro Biriba Boys, está aqui as fotos aí para comprovar. Documento e foto tenho aqui. Comecei a tocar com o Biriba Boys como profissional. Músico profissional, tenho a minha carteira de músico profissional, tudo aí. Fui delegado da Ordem dos Músicos do Brasil. Fui agente do ECAD, que hoje é ECAD, naquela época era SICAM. Era SICAM, Socimpro e várias outras entidades que faziam fiscalização e cobrança de direitos autorais, né? Trabalhei com todas elas. Fui fiscal no Vale do Paraíba todo. Dei cobertura para a censura federal que o governo do presidente Gás exigiu para nós que trabalhávamos como fiscal do ECAD, dar cobertura, porque era proibido música ser executada de acordo com o artigo AI-5. Era proibido ser executar música política com o governo do presidente Gás. Ele instituiu o artigo AI-5. Eu, José da Silva Maia, que era fiscal do ECAD, que passou o ECAD da SICAM, Sadembra, SBAT, passou tudo para o ECAD. Eu era fiscal em toda a região do Vale do Paraíba. Fazia o vale todo. Andava, viajava nessa lambretinha que o senhor viu aí, né? E então, a gente coligou com a censura federal, nós dava cobertura, porque era proibido executar música em show, baile, essa coisa. Era proibido, rigorosamente proibido, bulir com o governo. Bulir com o governo, sumia, desaparecia. Como desapareceu muita gente, né? Você vê que aqueles grandes compositores que bulia com o governo, sumiu tudo no Brasil, depois voltaram. Chico Buarque de Holanda, aquele que já faleceu, Taiguara, qual é outro? Caetano. Gil. Caetano Veloso. Gilberto Gil. Gilberto Gil, tudo caíram fora do Brasil. Por quê? Eles metiam o pau no governo nas músicas dele. Era proibido, de acordo com o artigo AI-5. E nós, os fiscais dos direitos autorais, recebemos da censura federal para dar cobertura. Era obrigado, se não tivesse alvará, os direitos autorais pagos, antecipados, e nós fornecíamos a relação de música para a orquestra que vinha fazer show, baile, aquela coisa toda. Nós fornecíamos a relação de música que era proibido tocar. Nós, os fiscais, eu tenho aí ainda algum documento para comprovar como é que funcionava. Legal. Sua mãe, o senhor falou que tem música de boa qualidade e de má qualidade. Dá um exemplo pra gente, o senhor não consegue cantar? Dá um exemplo que você puxou. Eu quero que o senhor cante a música. Hã? Canta um pedacinho da música pra nós. Pedacinho? É. Música de boa qualidade. É. Vamos falar. Tanto música nacional como internacional. Eu em inglês, eu sou muito. Não tenho capacidade de pronunciar inglês. Mas o castelhano eu pronuncio um pouco bem e converso em espanhol com o castelhano e resolve. Mas eu gostava muito de cantar música em castelhano, que eu cantei na Rádio Clube, quando inaugurou aqui a ZY5. Eu cantava muitas músicas, boleros da época do Gregório Barrio, Fernando Albuerme, Lúcio Gatica. Então tem aquelas músicas lindíssimas, tanto boleros como canções, né? Música italiana também, com ritmo de bolero, que eram os grandes cantores, Gianni Morandi, Pipino De Capri, né? Aqueles grandes cantores da época que fez um sucesso internacional fabuloso. O senhor estava falando, eu pedi para o senhor dar uma palhinha, cantar um pouquinho, uma música. Ah, cantar? O senhor quer que eu cante uma música brasileira, por exemplo?
Eu quero que o senhor cante uma música que o senhor gosta e que o senhor... Ah, que eu gosto muito? Isso. Bom, atual agora que eu gosto é do Zezé de Camargo e Luciano. Uhum. É o amor... Lá, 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 lá. É o amor. Eu estou decifrando a letra para mim poder cantar ela, que eu não conheço bem a letra, sabe? Mas eu adoro essa música. E tem as de má qualidade que ele canta, que eu não gosto. Tá. Entendeu? Mas e as antigas, de boa qualidade? O senhor não lembra um pedaço maior? Do que? Das antigas. Das antigas? É. Eu vou lembrar aqui uma música, por exemplo, vamos bem antiga, vamos ver uma do Francisco Alves. Entendeu? Eu sonhei que tu estavas tão linda numa festa de raro esplendor. Teu vestido de baile lembra ainda, era lindo, muito lindo, meu amor. A orquestra tocou umas valsas dolente, tomei teus braços, fomos dançando, ambos silente. Os pares que rodeavam entre nós trocavam juras, falavam coisa a meia voz. Violinos encheram de emoções. Tive desejo, vi mil centenas de corações. Pra despertar teu ciúme, tentei flertar alguém, mas tu não flertava ninguém, olhando só para mim. Vitórias de amor cantei, mas foi tudo um sonho, acordei. Ai, dá no peito. Ai, saudade, meu Deus. Depois vem outras grandes músicas, né? Silvio Caldas, Orlando Silva, Nelson Gonçalves, a camisola do dia, né? Amor, eu me lembro ainda, era linda, muito linda, o céu azul de organdi, a camisola do dia, tão transparente e macia, que dei de presente a ti. Tinha renda de Sevilha, a pequena maravilha, que em teu corpinho abrigava. E eu era o dono de tudo, do divino conteúdo que a camisola ocultava. O Roberto Carlos, gosto muito das músicas dele. O Roberto Carlos não tem uma música que seja ruim. É tudo maravilhoso. Entendeu? Uhum. Como é? Eu tenho tanto pra te falar, mas com palavras não sei dizer como é grande o meu amor por você. É uma coisa fantástica. Não tem uma música do Roberto Carlos que não toque na minha vida. Todas elas molem comigo. Comigo e com a minha querida e amada esposa, que está no paraíso com Jesus nesse momento. Sabe? E depois vem as músicas do Gregório Barros, por exemplo, né, que é La mujer que su amor não se assoma, não merece de amar-se, mujer, é tal qual flor que luz parce su aroma, como um lenho que não sabe arder. La passion te suma rico idioma, com tus versos que deve aprender. Puesto que una mujer que não sabe querer, não merece de amar-se, mujer. Una mujer deve ser soñadora, conquista e ardente, deve dar seu amor com frenético com ardor, para ser una mujer. Essas e outras grandes músicas da época, né, que, do bolero, que estava em sucesso na época, né, os anos 50, dos anos 45 para cá, que eu, quando estourou a guerra de 45, né, eu fui convocado na época da guerra para servir o governo, está aí meus documentos, quase que eu entro para ir para a Itália. Se a guerra levasse mais um ano, eu ia lá brigar. Seu Mainha,
Como que o senhor aprendeu a cantar e tocar? Foi sozinho ou o senhor fez a... Sozinho, de boa vontade. É? É. Aí depois eu formamos o Biriba Boys, a orquestra Biriba Boys, que começou do nada. Porque ali onde está hoje o tênis clube e a caixa d'água, ali era depósito de lixo da prefeitura. O lixo que recolhia da cidade, descarregava ali. O senhor falou uma coisa interessante. Era depósito de lixo. O que que era o lixo naquela época? O lixo era resto de comida, de tudo que era lixo. Mas então, tudo tinha misturado. Plástico, papel? Tudo. Plástico quase naquela época não existia plástico. Então, O plástico foi lançado muito depois da evolução da tecnologia, né? É. Hoje quase tudo é de plástico, né? Tanto o plástico mole como o plástico duro. E então, ali onde está o tênis clube, era depósito de lixo da prefeitura. Descarregava o lixo. Agora acontece o seguinte, quando São José dos Campos não tinha divertimento nenhum, ficamos aqui uns 20 anos sem cinema, que era, hoje é a biblioteca ali na Rua 15, na esquina ali com a... Ali na esquina, Rua 15, com a Sebastião Homem, ali que era o cineminha. Cineminha do Albano Máximo, que era dono do cinema em Jacareí, da família Máximo, entendeu? E eu frequentava muito o cineminha ali, tinha o puleiro, o barcão e a plateia. Eu ia de puleiro lá porque era mais barato, era R$200, entendeu? Que ó, 20 centavos hoje. O que que o senhor gostava de assistir no cinema? Hein? O que que o senhor ia assistir lá no filme? Cowboy. É os cowboyzão que eu gostava mais. Ah, cowboy. Faroeste, entendeu? Dos grandes atores da época, Kay Manardi, Tom Tilly, Buck Jones, Charles Starrett, qual é mais? Dick Follow. Ainda tem alguns artistas daquela época que eram os grandes atores de cowboy, os mocinhos, que eram Buck Jones, Charles Starrett, Tom Tilly, Dick Forum e outros que não me lembro no momento. Conheci todos eles no cinema. E não tinha filme brasileiro? Tinha, Cacá e Miranda, foi os primeiros filmes. Primeiro filme passou aqui em São José, o primeiro filme brasileiro que passou foi Cacá e Miranda, chamado Banana da Terra. Primeiro filme Cacá e Miranda, entendeu? E depois veio outro filme dela, aí já no Cine Para Todo. Onde hoje está tombado, né? Em frente ali a casa São José, do Toninho Penelope. E ali eu assisti muito filme brasileiro da Carmen Miranda. E ela fez filme com muitos grandes artistas americanos, né? E, inclusive que eu, numa ocasião em São Paulo, quando a primeira estação de rádio inaugurou no Sumaré, a Rádio Tupi de São Paulo, eu tinha lá meus primos que moravam perto, lá no Sumaré, e eu tive o prazer de... Carmiranda cantou um sambinha e eu acompanhei no pandeiro. Já há muitos anos atrás, eu era molecão ainda, eu era menor de idade. Ô, Zumainha, o senhor falou que ganhou dinheiro com a música, né? Ganhei muito dinheiro. Criou os filhos com a música. Criei meus filhos com dinheiro de música. Mas como? Tocando na noite? Tocando com o Biriba Boy. Ah, foi com os Biriba Boy. Porque o Biriba Boy nasceu da seguinte maneira. Como São José, naquela época, não tinha diversão nenhuma. Cinema fechou. Aí acabou, ficou quase 20 anos sem cinema em São José. Depois que o Zinho Arvarenga, que era de Paraibuna, lá conterrando meu pai, construiu o Cine Para Todos. Aí a gente chegava fim de semana, eu pegava o pandeirinho e saía para os bairros procurar bailinho, em casa de família, que tinha muita casa de família nos bairrinhos, poucos bairros que tinha São José dos Campos, reunia a família a fazer baile em casa, entendeu? Fazia o quentãozinho, entendeu? O licor, e vendia, ia lá para quem estava dançando. Mas não tinha bandido como tem hoje. Acabou aquela época que a liberdade que a gente tinha, as amizades. Todo mundo era amigo, todo mundo conhecia todo mundo. Aí então acontece o seguinte, eu saía durante a noite, fim de semana, porque
Sozinho? O senhor ia sozinho? Sozinho. É. Saía procurar bailinho. Hoje um tal Sobre Colina, lá tinha o falecido sogro do meu irmão, Choqueca. Lá ele tinha um sítio ali, um sitinho. Eu ia lá na casa dele, que fazia todo fim de semana, ele fazia bailinho lá. Saía daqui a pé, pro pandeirinho embaixo do braço, ia lá. E uma noite, um sábado, eu fui procurar bailinho. E passei ali onde hoje é o tênis clube, que era depósito de lixo da prefeitura. Escutei um barulho de uma sanfoninha. Adivinha quem que estava tocando a sanfoninha? Sérgio Lais. Naquela época tinha a rapaziada da época, Fausto Pinotti. Enfim, ainda tem algum deles vivo aí. Tem aí o Dr. Rubinho Viana, meu grande amigo. Os dois irmãos dele, que é o Roberto Viana e o Raul Viana. Todos os três são médicos. Eles são fundadores do tênis clube com nós. Porque reunia de noite a rapaziada fazer som. Com o Sérgio Ferro vai tocando sanfonia. E o Dr. Paulo Salone, que é a dentista. Uhum. Tem ali o gabinete dele aqui na Rua 15 ainda. Mas então começou como uma brincadeira? Uma brincadeira. Eu ia passando com o pandeirinho embaixo do braço. O Sérgio vai e pegou. Não, vem aqui, vem cá. Você sabe bater isso aí, Zé? Então acompanha aqui. Estão tudo batendo lata. O Sérgio tocando sanfoninha de oito baixos. E a turma batendo lata. Entendeu? Os amigos dele da época, né? Que era da Alta Sociedade São José dos Campos. Daquela época era uma coisa maravilhosa. Aí eu digo, ah, posso bater. Bati um sambinha, é o que mesmo que eu quero. Nós vamos formar um conjunto, vamos tocar toda a noite aqui. Todo sábado nós vamos tocar aqui. Sábado e domingo. Para divertir. Ali que começou o Billy Boy. Para divertir nós tocava. Mas aí surgiu a ideia de nós fazer um conjunto musical. Porque apareceu um ladrão de galinha aqui em São José dos Campos, que ele roubava só a galinha, e o galo ele deixava amarrado um bilhetinho escrito, o Biriba esteve aqui. Limpava com o galinheiro, que aqui, a marginal aqui da Fundo de Vale, era só granja, que tinha aqui da japonesada. E os ladrões de galinha vinham muito ali, e deixavam o bilhetinho. Fato, não é coisa inventada, não. Fato que aconteceu. Aí acontece o seguinte. E eu batendo pandeiro, o Sérgio gostou. Você vai ser músico meu. Você vai tocar pandeiro no conjunto que eu vou fazer. E fizemos um conjunto. O nome do conjunto, em nome dela. Aí ele comprou esse instrumento, o Sérgio. E fizemos um conjunto com o nome de Conjunto Musical para Dançar. Aí não tinha nome. Nós começamos a fazer ensaio todo final de semana ali. Aí veio a ideia de fazer um clube que pudesse entrar pessoa de cor. Porque um grande médico, que é o pai do Rubinho, Dr. Rubinho, que é professor de odontologia na faculdade aí de odontologia, foi barrado na porta da associação, porque não entrava pessoa de cor na associação. Entendeu? Podia ser um mulatinho bem claro, tocado mais a branco do que da cor negra, não entrava na associação, era barrado. E o porteiro barrou ele. E então nós surgiu a ideia de nós fazer um clube junto com o Biriba Boys, porque aí procuramos um nome para o Biriba Boys. Como apareceu esse ladrão de galinha, que roubava e deixava o galo com um bilhete escrito, o Biriba teve aqui. Sérgio, vamos fazer um conjunto com o nome de... A rapaziada, tudo Boys. Boys. Tem que ter um nome americano junto. Então vamos lá. Então lá, Biriba Boys. E ficou. E ali nós começamos a trabalhar, fazer quermesse. Limpamos, falamos com o prefeito da época, que era interino, Dr. Benoit de Almeida. O pai do Sérgio tinha muita amizade com ele, Dr. Roberto Vaz. E conseguimos com o Dr. Benoit fazer uns barraquinhos de eucalipto coberto de sapé, que era assim, nós ia buscar onde hoje é o Jardim Esplanada, e nós fazíamos show, baile, brincadeira dançante, quermesse, fim de ano, aliás, nas festas juninas, engaré a fundo para comprar material para construir o tênis. Então o Biriba Boys é fundador do Tênis Clube. Sim.
com a orquestra Biribabói que fez o tênis curto. Eu tenho documento aqui para provar. Então pode falar que começou com uns casinhas de sapé lá, uns barraquinhos de sapé. Exatamente, começou com os barraquinhos de sapé fazendo quermesse. Uhum. Inclusive que a avó da minha esposa ia lá ajudar a fazer quitute, bolinho, chegadinho para vender lá na festa. Tudo dinheiro que entrava, pregava para comprar material para o tênis clube. Tá, mas e o senhor não ganhava dinheiro, o senhor? A gente ganhava um cachezinho. Cachê? Cachezinho fixo. Simbólico. Ah, simbólico. Entendeu? E comia à vontade lá e bebia. Então nós, o primeiro Biriba Boys, dá foto aí pra mim. E que já chamava Biriba Boys mesmo? Já chamava já? Já tava com o nome de Biriba Boys. Uhum. O primeiro Biriba Boys que é esse aqui. Aqui sou eu aí, quando comecei no Biriba Boys, tocava contrabaixo. Aqui o segundo Biriba Boys, o primeiro que eu vou achar agora. Tá por aqui pertinho, beleza? Não tá difícil, não. No tênis clube, a primeira sede social do tênis clube. Uhum. Que era tudo coberto com sapê. Era de pau de eucalipto coberto de sapê. Isso aqui é o primeiro Biriba Boys, que fundador do tênis clube, que ajudou a construir o tênis clube. Uhum. Mas então, deixa eu entender. Hein? Era pra poder entrar gente de cor também, é isso? Tinha esse propósito também, é isso? Não entendi. O tênis clube também foi criado para poder entrar gente de cor. Exatamente. Bandido não. Entendeu? Vagabundos. Tava trajado decentemente. Não tinha problema, não tinha preconceito. Uhum. Entendeu? Foi o único clube de São José dos Campos que não tinha preconceito de cor. Uhum. Tênis clube. É, entrava qualquer. Legal. Tinha casais aí que era, o marido era de cor, a esposa branca. A esposa era de cor, o marido branco. Não entrava. É. Gente estudada, gente formada, advogado. Entendeu? Uhum. Então, pra que esse preconceito? Nós fomos na inauguração da TV Tupi. PRG3, Rádio Tupi, Rádio e Televisão de São Paulo. Quando inaugurou, aqui estamos aqui no ar. Televisão Tupi. O Biriba Boys que inaugurou. Isso aqui também não? Aqui na Televisão Tupi. Também. É, quando inaugurou a Televisão Tupi em São Paulo. Aqui sou eu. O senhor tocava baixo também, então? É, o meu instrumento comecei com pandeirinho. Depois fui para contrabaixo. Uhum. Estudei um pouco de música. Uhum. E porque era tudo no ouvido. Porque o Biriba Boys, quando começou, era tudo no ouvido. Ninguém conhecia a música. Saía música nova de sucesso. O Sérgio Jair em São Paulo trazia os discos. Nós copiava direitinho do disco. Tocava igualzinho como era o disco. Foi por isso que eles fizeram sucesso. Entendeu? Então a gente, além de ser músico, ainda a gente dava show no palco, porque naquela época não existia droga, ninguém usava droga. Os músicos estavam tocando o juízo perfeito. Mas nós tomávamos lá um drinkzinho com o Dr. Florence, que foi presidente do tênis, fundador também, já está no céu há muitos anos com Deus. Dr. José Carvalho Florence. Ele preparava lá uma bebidinha para nós, que dava um foguinho na gente, sabe? E a gente fazia sucesso mesmo. Era uma coisa fantástica. E tinha hora que o salão parava de dançar para ver nós fazer as micagens no palco e tocar. Entendeu? Porque nós fazíamos uma apresentação que agradava todo mundo, agradava todo lado. Uhum. Acompanhar o brasileirinho. Tá bom? Tá ótimo. Agora, e o senhor ainda brinca de vez em quando, assim? O senhor ainda pega o instrumento e brinca? Ah, eu não brinco não, eu pego o serviço dele pra fazer. Então, o senhor tem 90 anos, né? 90 anos. Daqui pra frente, o que o senhor espera da sua vida? Olha,
Eu estava, depois que a minha esposa faleceu, que vai fazer agora dia 12 de... 8 anos. Dia 12 de abril agora do ano que vem. Sim. Vai fazer 7 anos que ela partiu. O dia que ela partiu, eu morri junto com ela. Acabou o mundo para mim. Mas como eu tenho minhas 3 filhas, né, que é maravilhosa, tem a minha família aí, tem a minha nora, e, enfim, a família depois aumentou um pouco depois que ela partiu. Isso me ajudou muito, meus netos, bisnetos. Então eu tenho aí eles que me alegram, entendeu? Então eu estou vivendo mais por eles. Que eu tenho muita coisa ainda para resolver aqui na Terra, para Jesus, que ele pediu para mim, pessoalmente. Tem gente que você pode me chamar de louco, mas pode chamar que não tem problema. Estou contando a pura verdade que está acontecendo comigo, depois que a minha esposa faleceu. Então eu estou vivendo assim, como normalmente como vivia, quando estava com ela. Mas com muita saudade, não sai ela do meu pensamento, do meu coração, não tem o que tire. Entendeu? Vou encontrar com ela um dia ainda, que eu tenho certeza. Nós vamos viver por toda a eternidade junto. Com ela e com todos os meus queridos que já estão lá no céu também. Uhum. E eu estou vivendo, procuro fazer coisas assim para isso aqui que está acontecendo agora no momento, de eu estar sendo entrevistado, para mim é um presente do céu, que me alegrou muito, porque isso aí tudo ajuda a distrair e amenizar aquela saudade, aquele sofrimento que eu tenho de falar da minha esposa. Entendeu? Porque para cobrir a falta dela não tem outra. Namorada já tive bastante, mas nenhuma deu certo e não vai dar. Então eu prefiro viver como estou vivendo aqui com a minha família. Está muito bom, graças a Deus. Não me falta nada. Graças a Deus, tenho tudo que eu preciso para a minha sobrevivência. Uhum. E vou vivendo. E penso um pouco no futuro dos meus queridos que estão aí, que ainda tem pequenininho aí de colo, né? Seu Maninha, o senhor falou que Jesus pediu algumas coisas para o senhor... Para realizar ainda, né? Exatamente. O senhor pode falar alguma delas ou é coisa sua? Olha, eu vou contar para o senhor o que aconteceu comigo ainda minha esposa estava viva. Esse quarto aqui é testemunha. Uma noite eu tinha um problema, tudo que comia me fazia mal. De eu passar mal mesmo, vivia... Olha, era difícil a semana que eu não ia duas vezes no médico. Parecia que eu ia morrer. Tudo que eu comia fazia mal. Nada mais eu podia comer. Emagreci pra caramba. Viu? Eu cheguei a pesar 47 quilos. Entendeu? Aí quando foi essa noite, eu falei pra minha esposa, você vai ficar viúva, meu bem. Eu não aguento mais. Dá vontade, tenho fome. Vou comer, me faz mal. Eu já viro o estômago. Bom, resultado. Quando foi aquela noite, a minha esposa pegou e falou para mim, ela já começou, estava frequentando a igreja aqui, quadrangular, a minha esposa, aqui que ela até batizou ela, na igreja quadrangular. Ela pegou, se eu vou orar bastante, você vai ficar bom. Pode ficar tranquilo que Jesus vai nos ajudar nós. Quando foi aquela noite, era por volta mais ou menos, eu não conseguia dormir. Dormia muito pouco. E aquela noite foi pior. Aí, quando foi por volta, mais ou menos entre meia-noite e meia, uma hora, minha esposa no sono ferrado. Aí eu peguei, olhei assim, deu um clarão no quarto. Aí, por Deus do céu, do jeitinho que aconteceu, eu vou mostrar para o senhor. Esse guarda-roupa aqui era lá naquele canto lá. Deu um carão, o guarda-roupa sumiu. E a minha cama era aqui. Em vez de estar aqui, era aqui desse lado a cama. Deu um carão no quarto, entrou um senhor, como eu tenho um esboço aí de Jesus, eu vou mostrar para o senhor. Entrou um senhor desse jeitinho que está aqui, mas igualzinho como está aqui. Até foi minha esposa que deu isso aqui para mim. Ela achou aí e falou, tá, você gosta de imagem? Tá, pode ficar.
não é imagem, isso aqui para mim é um esboço, imagem é outra coisa. Aí acontece o seguinte, eu olhei assim, vi entrou um senhor de braço com uma senhora, parecia uma irmã de caridade, ocupando aqui assim, um véu aqui na cabeça, entrou, e atrás eu contei 12 senhores, vestidos que nem Jesus, atrás dele acompanhando. Entraram dentro do quarto. Está aqui o comprovante. Posso entrar? Pode entrar, a casa é nossa. Com licença. Não está muito bem arrumado aqui, mas está aqui o testemunho. Uhum. Essa varinha que a minha esposa se coçava com ela, eu estava se coçando. Entrou aquele senhor e eu estava deitado, a cama era aqui. E esse guarda-roupa era aqui, o guarda-roupa sumiu. Eu quis chamar a minha esposa, não consegui chamar ela. Bati o braço e não consegui, ela nos fomos ferrados. Essa varinha estava aqui na cabeceira da cama do lado dela. Aquele senhor chegou, pegou a varinha, chegou, encostou aqui e falou, filho, você tem deficiência da vesícula e do fígado. A partir de hoje vai comer de tudo e nada vai te fazer mal. Entendeu? Eu quis levantar e chamar a minha esposa, não consegui. Aí aquela comitiva, ele virou e falou assim, estás abençoado, até logo mais. E foi embora. Virou aqui com aquela comitiva junto com ele, de anjo. Chegou aquecido, daqui a pouco sumiu tudo, apareceu o guarda-roupa de novo. Aí eu consegui dar um grito. Entendeu? Dar um grito, chamei a minha esposa acordou. Aí eu contei para ela o que aconteceu. Tá aqui. Essa mãozinha que ela encostou aqui. Uhum. Coisa fantástica. O senhor sabe o que aconteceu? Eu levantei, fui na cozinha, abri a geladeira, fiz um sanduíche misto, e sempre tem presunto, fiz um sanduíche misto, abri uma garrafa de Guaraná e comi o sanduíche. Aquela hora, era por volta de 2 horas, 2 e pouco da madrugada. Caí na cama, dormi um sono que foi... Acabou! Até hoje, olha, eu como de tudo, nada me faz mal. É um negócio impressionante. Está aqui a testemunha. Daqui a pouco a minha filha vai chamar nós para almoçar. O senhor vai ver como é que é. Entendeu? Como de tudo, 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 nada me faz mal. Às vezes, isso é coisa natural. A gente come uma coisa que não combina com a outra. Come duas coisas e uma não combina com a outra. Dá lá um distúrbiozinho no organismo. Então a gente toma ali um chazinho de erva doce, que eu já tenho tudo aí preparado, pra, que eu preciso, ou toma um comprimidinho de sal de fruta aí, um sonrisal, na hora já fica bom. Uhum. Quem quiser acreditar nisso que eu estou falando, se quiser me chamar de bobo, de louco, tu pode me chamar. Não faço questão. Uhum. Mas aconteceu comigo isso, juro por tudo quanto é sagrado, se eu tiver. Quero que Deus me dê o maior castigo se eu estiver mentindo. Muito lindo. Agora estou à sua disposição para me perguntar o que quiser. Eu vou perguntar uma coisa para o senhor. O senhor está com 90 anos,
Mas sim, o senhor tem uma energia de uma pessoa de 30 anos. Graças a Deus. Qual que é o segredo disso? Hein? Qual que é o segredo disso? O segredo é o seguinte: ser honesto em primeiro lugar consigo mesmo. Ser amoroso, carinhoso, querer ajudar as pessoas que precisam ser ajudado. Que mais? E transmitir, conversar bastante com o público, procurar fazer amizade, só falar em coisa boa. Negócio de falar em coisa ruim, eu detesto. Sou contra a violência. O meu compromisso total é com Deus, nosso Senhor Jesus. É o único Deus que existe, não tem outro. Jesus Cristo com o Espírito Santo encarnado nele. Tá bom? Uhum. Esse é o meu Deus. Agora, se existir outro Deus, que eu conheço. Os falsos deuses. Deus Netuno, Deus do Fogo, Deus do Diabo, Deus da não sei do que. Tem mil deuses. Mas o único verdadeiro e puro Deus, poderosíssimo, Criador de todas as coisas do universo, chama-se Nosso Senhor Jesus Cristo. Dentro dele está o Espírito Santo. Esse é o Deus puro e verdadeiro, único, não tem outro. Para mim é isso aí. Mainha, então eu agradeço essa entrevista. Vai ser a primeira de outras visitas. Mas foi muito legal ter conhecido o senhor e ver que tem pessoa com 90 anos que com essa alegria de viver, com essa disposição, com essa vontade de compartilhar o que o senhor aprendeu na sua vida. Isso aqui é um exemplo para muita gente. Linda, viu? Bonita, é? Volta depressa e vem receber os carinhos que eu guardei com fervor para entregar meu grande amor. Volta, querida, e vem outra vez ouvir os bandolins que tocam em serenata, a mesma melodia que embalou o nosso sonho bom, o nosso sonho de amor. Volta, querida, e vem outra vez sentir meus beijos suaves sobre o luar de prata. Vem reviver comigo este romance lindo ao som dos bandolins que saudosos tocam.